queria falar do povo indígena. Ah, o povo indígena, né? A gente acha que o povo indígena é aquele povo que vive sem... É um povo jogado... Não, um povo indígena que vive também com seus costumes, mas fazendo uso da natureza, com respeito, amor a ela, entendendo que a vida também é cíclica como a natureza. O povo indígena é maravilhoso. A alegria para eles é viver seus costumes, suas filosofias de vida, como seus ancestrais vão deixando, não é assim? E ao mesmo tempo eles vão se renovando sem perder a essência da sua identidade. Ficam no espaço deles e não incomodam ninguém, mesmo sabendo das adversidades que ocorrem e afetam as suas vidas, eles ficam na dele. Ou seja, a felicidade deles é viver na paz, no respeito e poder compartilhar com o melhor. E a gente acha que a gente é civilizado porque usa uma jaqueta de couro, porque usa um sapato, uma calça, a gente quer passar a perna nos outros, né? Ou porque a gente está acostumado com a modernidade, com as coisas fáceis da vida, né? Nós estamos acostumados com o celular. Agora, assim, você mora sozinho? Moro. E quem cozinha? Eu não sei cozinhar. O que eu faço? Fast food. Moderno, né? E nós vivemos perdidos, porque nós não sabemos fazer uso dessas facilidades. Nós não sabemos fazer uso desta mediunidade para o bem da sua própria vida e dos outros. Não, não. Por isso acontece tanto conflito. Se torna às vezes tão inviável estar alegre e concentrado e consequentemente feliz. A vida hoje, as pessoas fazem questão de olhar e falar o negativo. A vida que se vive hoje tem muito mais oportunidades de provocar alegria do que antigamente, é verdade. Porém, as pessoas não conseguem se manter felizes e alegres. As pessoas chegam segunda-feira, viveram um momento feliz de alegria. Pessoas falam assim, final de semana passou, né? Passou. E hoje, quando você desencarna, você fala para as pessoas assim, os desencarnados, como foi a tua vida? Não, porque a gente não leva nada no caixão, a gente não leva cartão de crédito, não leva escritura, nada disso. O que você leva são os bons momentos que você sentiu alegria, que você, sabe aquela gargalhada que você deu, que você cuspiu em todo mundo, que agora não pode cuspir porque tem coronavírus, mas sabe aquela gargalhada que você deu, que, como dizia meu pai, desopilou o fígado? Que aquilo que veio assim, que fala, olha, eu passei uma tarde, uma noite, você sabe do que eu estou falando. É isso que nós vamos levar daqui. É isso que nós vamos levar das pessoas que estão na nossa volta.